Olá, bem-vindos ao Talk Show! Última segunda-feira do mês, a gente vai se despedir das imagens do Tércio Greguol, essas imagens lindas que estão aparecendo aí. Grande fã de monstros desde pequeno, teve a infância dividida entre ideias avessas à mídia, com enorme atenção para as artes do ensino Waldorf e a exposição à cultura pop dos anos 80. Além de mais um monte de coisas, escreve peças de teatro, contos, crônicas, roteiros, poesia, faz esculturas, pinta quadros, desenha monstros, que aliás são lindos, medita e faz parte da banda Catarse, onde escreve as letras, compõe e canta. Assiste por volta de 300 filmes por ano, um cinéfilo de carteirinha mesmo, e é formado por uma penca de células. Gosta de todas elas, apesar de nunca ter sido apresentado pessoalmente. Site oficial dele, www.tgreguol.com.br, e tem um show da banda Catarse, que vai fazer o seu último show, um show de despedida, no dia 31 de outubro, no Espaço Serralheria, na Rua Guaicurus, 857, na Lapa, aqui em São Paulo, com a exposição de 14 artistas plásticos e R$ 25 é o convite na porta e R$ 20 antecipado. Se entrar no Facebook ou no site dele, tgreguol.com.br, vai ter todas as orientações para quem quiser comprar antecipadamente. Vale a pena, uma banda maravilhosa, só que os integrantes são muitos integrantes. E assim, um estava na Europa, outro estava fora de São Paulo, outro estava, acho que no Nordeste, e eles não estavam conseguindo mais se reunir. Então eles resolveram encerrar esse ciclo, fazendo esse show especial aí. Vamos ver se der, a gente se encontra por lá. E falando em muitos integrantes, eu tô aqui com 2 de uma banda de 5 integrantes, que é a banda Release. Eu tô aqui com o Igor e com o Júnior. Né? O Igor é remanescente de um power trio que saíram 2 e aí entrou a outra banda inteira que são 4. É isso, Igor? Foi. Boa noite, bem-vindos ao Talk Show, obrigado, gente. Maria, obrigado. Foi isso mais ou menos que aconteceu? Foi exatamente isso. Eu fiquei sozinho, me abandonaram. Mas abandonaram porque tinham outros projetos também. Sim. O Enio, né, que a gente costuma explicar já logo no começo, porque tava todo mundo, aquela formação era meio clássica, assim, né? Era um power trio. Era um power trio, e bastante gente já conhecia. E o Enio resolveu fazer as coisas dele, tocar o projeto de vida dele, né? Enfim, a banda gasta muito dinheiro. Gasta dinheiro, é tempo, é um investimento de tempo também, né? Sim. Porque você às vezes deixa de estar com a família, deixa de fazer um trabalho extra, alguma coisa assim, para se dedicar. Para se dedicar à música. Né? Banda é conjunto. Veja bem, é conjunto, todos juntos, não tem como. Não tem como. E ele optou no momento meio de crise ali, entre eu e o ex-baterista, que também saiu, ele também resolveu se afastar, achou melhor tocar as coisas dele, mas... E achou que ia tudo morrer, né? Não, acho que ele não achou, na verdade ele torce muito. Que bom, que bom. Ele torce muito, bem. ele tá sempre em contato com ele sabe de todas as novidades, sabe de tudo, sabe que a gente vai estar aqui hoje. Legal, um beijo pra você. A gente não conseguiu marcar enquanto você ainda estava na banda, por N motivos, a gente acabou, por vários motivos, vamos deixar para daqui 2 meses? Vamos deixar que foi indo, né? E quase não tinha banda, mais. Pois é, gente, pelo amor de Deus. Não, Enio, beijo pra você, gostaria muito de te conhecer, mas né, a vida acaba caminhando para outro lado. E aí veio o Júnior com mais gente. Com mais um pessoal aí. Com mais um pessoal de peso que acabaram, na verdade, não que abraçaram o projeto, mas juntaram todos os projetos, isso, né? Juntaram, eu já estava em uma banda quando o Igor fez o convite. E aí eu falei pra ele, não vou deixar os caras na mão, né? É complicado, exatamente. Né? Ele falou, eu falei, junta todo mundo. Junta todo mundo. Ele falou, continua um projeto dos 2 com um nome só e vamos em frente. A questão foi mais de aproveitar o nome. Quem deu o nome até foi o ex-baterista. Obrigado, Demilson. Obrigado. E é aquela história, pai é quem cria, né? Não é, entendeu? Então, era um negócio que eu tomei pra mim assim com uma missão, com muito carinho. Então eu me envolvi naquilo tudo e eu acabei me dedicando muito, o meu tempo, o meu dinheiro, e eu achava uma puta sacanagem eu deixar isso acabar, entendeu?
E assim, a formação, vocês tinham pouco tempo de formação. Sim. Né? E apesar do pouco tempo, vocês lançaram trabalho em 2003, trabalho em 2004 e 2013, Célia, volta 10 anos. Trabalho em 2013, em 2014 e em 2015. Sim. Quer dizer, vocês se formaram no começo de 2013. Sim. Então, apesar do pouco tempo, era um trabalho consistente. Consistente, exatamente. E constante. Era uma coisa que realmente estava acontecendo e estava tendo frutos. E já estava dando frutos, exatamente. Né? Nesse meio tempo, você teve uma filhinha. Foi. Linda, gostosa, Alice. Maravilhosa. Alice é uma fofa. É lindinha, Alice. No final, a gente vai soltar um vídeo, né? Que, inclusive, é mais ou menos, não é bem com as iniciais, né? É mais ou uma menos mistura uma ali com as mistura iniciais do nome com dela. algumas letras a mais, né? Que é Acaso, o nome da música, que é linda. E aí vocês vão conhecer a Alice também. E como é que tá, então? É recente essa formação de vocês? É recente. Recentíssima, né? Eu diria. Quando foi? É que, na verdade, assim, eu e o Igor, a gente sempre, meio que paralelo, a gente sempre tava bolando ideia junto. Sim. E eu pedi a opinião dele para algumas coisas, ele pedia a minha opinião para as outras. Então a gente já havia parceria. Nunca se desvinculou. E aí eu tava começando com a banda e os caras abraçaram a minha ideia também. E aí, quando apareceu a oportunidade, eu quis envolver todo mundo. É legal, porque acaba somando mesmo, né? Sim. Com certeza. Acaba somando, acaba vendo gente diferente, gente nova, que acaba trazendo coisas novas para você também, né? E acho que isso foi bem legal, porque acabou dando um gás, assim, porque foi quando aconteceu toda essa história das brigas e tal. Hoje em dia o Facebook é um tribunal, né? É um tribunal você é julgado, aberto. Condenado e cumpre pena na hora. Então aconteceu de um jeito que acabou que ele expôs muito a banda, assim, não tinha necessidade. E tomou uma forma, assim, que eu não imaginava, assim. Gente que nunca foi no show, gente que nunca ajudou em nada, vindo xingar, vindo brigar comigo. Você acabou com a banda. Não acabou não, gente. Aqui, ó, a banda tá aqui. Tá aqui, Continua, release. Continua. Escrita de uma forma diferente, mas quer dizer isso mesmo que você... Release. O release é um breve histórico, né? Do que é... Do que é a banda. Eu não vou gostar se eu falar pra alguém, manda o seu release. Eles catarem o Igor e falam, toma. Tá aqui. O release da release. Tá aqui, né? O release da release. E ficou dessa forma. E acabou que... machucou um pouco, né? Eu desanimei muito e tal. E o Júnior até ele já tinha tocado com a antiga formação. Ele fez um show com a gente, que a gente estava ensaiando pôr mais um guitarrista. E o Júnior foi escolhido. A gente fez um show lá. Você nem sabia disso, né, Júnior? Eu apareci lá, ele falou, vamos tocar hoje. Aí passou as músicas no dia mesmo. Falei, cara, eu não sei se vai sair muito bom não, mas vamos lá. Vamos lá. Não tô fazendo nada. Vamos tentar, aí, né? Ele foi por um dia, o release foi 4 pessoas. E é o que ele falou, a gente sempre teve contato, a gente já teve banda antes, né, com o Rafa e com o Thiago. Abraço, Rafa. E os fãs, como é que ficaram nessa história? Então, eu tava conversando com ele lá fora, parece que acabou mais gente vindo abraçar, assim, sabe? Gente que também eu não esperava, do mesmo jeito que teve gente que detonou, teve gente falando assim, que também nunca se envolveu muito em nada, gostava das músicas e tal, falava, não fica respondendo não. Fica na Relaxa, sua, fica na sua, continua o som, você tá legal. Teve gente defendendo lá. Defendendo, mas isso vai ter... Ficou um negócio meio Chimbinha e Joelma, sabe? Tipo... Agora, se eu falar pra você que eu imaginei você agora de salto e com uma peruca loira, você vai acreditar. Eu sou Chimbinha, eu toco guitarra. Senhora, não fala, Joelma é outro. Fala sério. Vou ter pesadelo com isso aí, não fala não. Assim, ser criativo, eu não tenho a criatividade, eu tive. Agora eu tive essa criatividade, imagina. Não, mas eu era Chimbinha. Eu ia ser Chimbinha, você não era Joelma. Chimbinha. Eu também não sei se eu consigo imaginar o Denis como Joelma, mas enfim. Complicado. Né? E eu sei que assim, vocês estão compondo, tem coisa nova aí, tem coisa pintando. Sim. A gente, depois que juntou essa formação, a gente já estava meio que engatilhado algumas músicas. Estão mandando uma mensagem aqui, o Barretinho.
Abraço para meus amigos, já participei dessas brigas de pitis, risos, sucesso, moleques. Barretinho, olha, com o astral que eles têm, com certeza, sucesso. Tem que tirar de letra mesmo, né? Quando a gente tinha banda antes, a gente brigava muito, a gente era muito imaturo e sem dinheiro, então nunca foi pra frente. Hoje a gente continua do mesmo jeito, só que... Não tão imaturo, nem tão duro assim. Imaturo e também não tão duro assim. Dá pra tocar uma corda de guitarra, né? Dá pra... Antigamente tomar uma cerveja. Dá pra tomar cerveja, né? Coisa que não tinha. Não tinha, E vocês estão tá pintando coisa nova. Sim. Tem EP pela frente, é isso? Vocês lançaram ou estão lançando? A gente vai soltar agora na sexta-feira um single. Aí, ó. Talk Show mantendo a tradição aqui de lançamento de singles, CDs. Aliás, tem 2 músicas novas, né? Isso. 2 inéditas aqui, inéditas. Ó. Uma é que, inclusive, é essa que eu vou tocar, chama Longe de Algum Lugar. E a outra é uma composição do Júnior, vai ficar. Também então vamos mostrar já uma. Então vamos. Vamos lá. Longe de Algum Lugar, o quê? Vai essa? Vai. Às vezes quem tá longe pode nos ajudar, então eu não vi você no chão, não. Eu fingi não te estender a mão. Em minhas costas me impede de andar além do que eu posso, além da onde vou chegar. Então eu não vi você no chão, não. Eu fingi não te estender. Longe é um lugar que não existe mais. Longe é um lugar que não existe mais. Ficou bacana. Ficou bacana. Você já leu Longe é um Lugar que Não Existe? Então, eu tô lendo, na verdade. Já leu Fernão Capelo Gaivota? Não. Fernão Capelo Gaivota é o primeiro, do Richard Bach. É? O Longe é um Lugar que Não Existe, na verdade, dá para se ler a parte, mas na verdade já seria a continuação do Fernão Capelo Gaivota, que também é uma graça, também é lindo, muito bacana. Na verdade, eu descobri o livro depois que eu fiz a letra.
É? Eu não sabia que tinha essa frase, longe é um lugar que não existe. Longe é um lugar que não existe. E depois eu joguei isso isso aí passou o nome da música, eu acabei jogando no Google pra ver se existia alguma coisa parecida, que eu vi o livro. Eu falei, porra, bacana. É legal. Ele é um livrinho pequenininho e é super bacana. E essa música é uma história meio triste, né? Não, mas tem uma história por trás dela. Tem. Ó, a Daiane tá falando aqui que torce por vocês sempre. Se não torcer também em casa... É a mulher. Putz, se não torcer, Daiane, não queria te dizer, mas eu acho que... Não vai ter o bis que pediu pra levar o bis de noite, não vai ter. Tá vendo? Não. Eu não vou... não queria te contar, mas eu confisco então o bis, tá? Tô brincando, ele não trouxe nada, não. Então tem uma história mesmo por trás. Tem. Essa música, assim, a gente... Por incrível que pareça, a gente trabalha em empregos normais, a gente não é rockstar ainda. O que é emprego normal, né? Bom, mas enfim. Eu tava indo trabalhar, umas 5h30 da manhã, saindo, tava tudo escuro. E eu passei por um rapaz, esse é um rapaz do meio dos carros, assim, pedindo ajuda. Eu achei aquilo meio esquisito e tal, ele tava num lugar meio escuro, no meio dos carros, assim, caído, com a mochilona nas costas, pedindo ajuda. Me ajuda, liga pra minha casa. Eu achei aquilo meio esquisito, assim, tipo, eu também fiquei com o pé atrás. Falei, puta... Eu vou parar de 5h30 da manhã, né? É meio complicado, né? Eu achei que ele tava bêbado, mas depois aí eu vi que não, e também tava o pessoal vindo atrás, o pessoal já meio cabreiro, né? E eu olhei aquilo, me ajuda, liga pra minha casa, não sei o quê. E você passou reto? Eu passei reto. Mas ficou marcado. Nossa, o dia inteiro eu voltei... E o que? Você ficou sabendo alguma coisa? O que era? Ele veio a falecer, parece que estava tendo um ataque, alguma coisa assim. Pesa, né? Pesa. Aí pesa. Eu fiquei o dia... antes de saber o que aconteceu com ele, eu já tinha ficado o dia ruim, né? Eu falei, puta, eu podia ter ajudado. Mas a gente vive numa sociedade, Igor, que é assim, realmente a gente não sabe. Minha sobrinha tinha ido para uma balada, ficou na casa de uma amiguinha, estava indo para casa às 6h30 da manhã. Foi assaltada. Ela com a amiga, levaram o tênis dela. Eles estavam perto de um ponto de ônibus de um cara que estava indo trabalhar, 6h30 da manhã, no sábado. Ele estava indo trabalhar, levaram a mochila do cara. Entendeu? Não dá para saber. 6h30, 2 caras de moto passaram, voltaram armados os dois e tira o tênis. Sábado agora. Entendeu? Então, assim, a gente não sabe mais. Às vezes você quer socorrer, mas você tem que pensar em você também, né? Sim. É esse que é o problema. Agora eu penso 3 vezes. Você fez a música. Pronto, teve um bom fruto nisso tudo, né? Acabou fazendo a música. Como é que vocês estão... Bom, aí acho que foi com a antiga formação que vocês andaram abrindo shows bacanas aí, andaram fazendo umas coisas legais, né? A gente tava caminhando bem legal, a gente tinha arrumado um produtor lá no interior. Os shows de lá são bem intensos, né? Bem legais. O pessoal fazer show no interior é bem legal, né? A melhor coisa que fazer show no interior é bacana, é gostoso. A gente tocou uma vez, eu e ele, numa outra banda em Tapetininga, assim, foi super... A gente deu até autógrafo, né? Que bacana! A gente deu até autógrafo. Eu usava alargador na época, roubaram meu alargador. Então tem sido... O interior é bem intenso. E a gente... Em contato com esse produtor também, a gente, depois que deu tudo isso, a gente falou, a gente precisa ensaiar, precisa começar um pouco de novo. Mas não é começar do zero, mas é quase, né? Quase. Tá quase, tá ali no meio do caminho. Vocês estão no projeto, quem sabe faz autoral, né? Sim, Beijo, estamos. Gigi, Tibé e Cezinha. Vocês estiveram com o Cezinha aí também, né? Cezinha. Qual era a banda dele? Reitinho. Reitinho e Drivebox. Drivebox. O som de vocês lembra um pouco tem um pouco a ver, né? Tem um pouco influência, a ver. né? Eu escutava muito o Reitinho. Escuto ainda. Como é que foi estar frente a frente com o Cezinha? Pô, na verdade, eu não liguei muito porque... Quando eu vi o Cezinha, era outro Cezinha lá no Reitinho, faz muito tempo, faz cara. Muito tempo. E aí ele falou, não, eu tocava. Eu falei assim, pô, tem um clipe Education, que era do Reitinho, que é do Reitinho. E eu peguei e falei assim, pô, cara, eu lembro daquele clipe que vocês tocam em cima da casa. Ele falou, aquela casa era minha. Uma figura, beijo pra eles. Eles estão também com o lançamento do projeto. Vai ter show agora de Halloween. Sim. No dia 31 também, se eu não me engano. Eu não desenvolvi o dom da bicorporeidade, então muito provavelmente eu fico em casa, em vez de ir para qualquer outro lugar para não ir num outro, né? Complicado. É chato. Tem mais uma música inédita aí. Tem.
Tem. E dá tempo da gente mostrar. Vamos mostrar essa outra. Vamos. Essa outra é do o Júnior que compôs. Isso, é do Júnior. Vamos lá. Fazer a dor passar, suas risadas, fecho os olhos, ainda posso te escutar. Vai ficar, a saudade não vai embora, ela insiste, faz lembrar. Sua partida, sem minha despedida, olho para o céu tentando te encontrar. Não há nada que eu faça pra fazer a dor passar. Suas risadas, fecho os olhos e ainda posso te escutar. Vai ficar, a saudade não vai embora, ela insiste, faz lembrar. Eu faça pra fazer a dor passar. Suas risadas, fecho os olhos, ainda posso te escutar. Vai ficar, a saudade não vai embora, ela insiste, faz lembrar. E a saudade não vai embora, é isso? É. Por quê? Porque tem a ver com morte também. A gente viu uma banda mórbida. Na verdade, eu perdi muita gente, assim, nos últimos anos. Gente que teve participação direta na minha vida. E eu comecei a ter umas ideias. E aí aí quando o Igor me chamou, eu já tinha um refrão montado de uma outra música que eu aproveitei. Passei pra ele falou, meu... Ah, mas assim, é legal saber que isso está sendo feito com coração. Sim. Que isso tudo está sendo feito porque vocês estão sentindo algumas coisas e vocês têm a necessidade de colocar isso para fora, né? De realmente estar mostrando isso. O que vocês têm de projetos aí pela frente? Como é que tá? Então, a ideia agora é lançar esse single na sexta-feira, longe de algum lugar. E a gente está ensaiando, né? Pesado, tá pegando o repertório das músicas, algumas músicas antigas, não vamos tocar todas. E tem show... coisa por aí pela frente. Tem um show marcado dia 22 com Dead Fish em Sorocaba. Opa! No Plaza Hall. Aí, ó, tá falando? Os caras só pegam gente né? bam. Ah, mas é legal, porque Sim. assim, mesmo... vocês vão roubando o fã deles. Sim, mas a ideia é essa. Vamos compartilhar, né? Compartilhar, a ideia é essa. E acho que ensaiar. E a gente quer lançar um EP com 4 músicas, a gente está ensaiando essas 2 e tem mais 2 que estão saindo do forno também. A gente vai entrar em estúdio para gravar e quer lançar já com essa nova formação, com todo mundo, eu, o Júnior, o Johnny. Ia perguntar agora o nome de todos eles, porque são 5, né? São 5, eu, o Júnior, guitarra e voz, o Johnny na bateria, o Renato na guitarra e o Paulo no baixo.
Então tá com 2 guitarras, é isso? 3 guitarras? É. Opa! Como é que sair de um power trio e agora tá numa banda com 5 e desses 5, 3 são guitarras? Tá sendo interessante. As músicas antigas não tem muito o que fazer, elas foram gravadas de um jeito, não tem muito o que inventar, mas as coisas novas não. Essa música, por exemplo... Dá pra brincar bastante, né? Cada um faz uma coisa, né? Tipo, o Renato a gente tá vendo aqui o som acústico deles, tá? Eles têm um som elétrico. Né? Depois dá uma olhadinha lá no site, tem o Facebook, vai passar o site, Facebook deles aí. Dá uma olhadinha lá, porque dali tem o link para o SoundCloud. E lá tem muita coisa legal deles, né? Então dá para você ouvir, estão todos lá, né? Tá tudo lá. Tá tudo lá, tem coisa bem legal lá pra gente ouvir. O elétrico, e fica diferente, né? Por isso que eu falei, ficou bonita a música primeira, melódica, porque né, ficou diferente, eu achei que ficou diferente. Como é que foi essa experiência? Então, pra você agora tá bacana com as 3 guitarras, porque dá pra brincar mais. Eu sentia muita falta, porque era eu e o Enio, eu cantava algumas músicas, só que eu tinha que ficar ali na guitarra, eu não podia interagir muito. O Enio no baixo e o Demilson na bateria. Então agora tem muita liberdade. Quando o Júnior tá cantando, ele deixa mais solto. Quando eu tô cantando, eu fico mais solto. O Renato que se vira lá, segurando. O Renato não tem saída. Ele vai ter que tocar... Tudo sempre. Sabe o que eu acho legal? Por exemplo, você pegar o AC/DC, todo mundo gosta o Angus Young. Mas, na verdade, quem segura tudo é o Malcolm. É o Malcolm, né? O cara tá ali do lado Ele fazia os riffs daqueles todos, inclusive, né? monte de Marshalls, né? Aquele paredão de amplificadores, ele tá ali do lado, ele tá tocando quietinho, que você nem presta atenção, tá todo mundo olhando o Angus Young dançando. Ele fica quietinho, ele fica ali do ladinho mesmo. Todo mundo prestando atenção no Angus Young, mas, quem segura ali, bacana, é o Malcolm. Não segurava, né? Ele saiu. Segurava. Teve que sair, né? Não teve jeito. Problema de saúde aí, né? O Angus ainda tá vivo também, né? Por incrível que pareça, eu achei que ia dar problema. Era o mais provável, né? Mas, enfim, o outro que era mais certinho, mais comportadinho, né? Vamos dizer assim, né? O Rafa Barretinho mandando mensagem. Muito feliz por vocês não deixarem esse sonho morrer. Legal te ver compondo e cantando de novo, Júnior. Júnior. Igor, você é o cara. Dave Igor Grow. Pode gravar, não vai dar. Igor, Dave... Dave Igor Grow. É interessante que a primeira demo que a gente fez da release eu fiz quase toda em casa. Então tem mais ou menos ali, tá indo. Falta só muito. Falta muito. Falta só... falta o mesmo nível. Só o universo. Só falta o mesmo nível, né? Mas o que é legal é que hoje a tecnologia possibilita que isso aconteça, né? O que é muito bacana. Meu pai foi técnico da RCA Victor, era tudo analógico. Sim. Não tinha como, gente, gravador de rolo em casa, era impossível, né, na época do analógico. Ao mesmo tempo que possibilita que as pessoas façam, que tenham essa criatividade aflorada, também aparece muito picareta aí, né, de fundo de quintal. Mas, enfim, meninos, estamos chegando ao final. Poxa vida, é só 30 minutos. Eu quero mostrar o clipe da Alice. Tá legal. E eu queria, assim, já que vocês deixassem aqui algum recado, não sei se vocês querem dar algum recado direto pra fã, xingar alguém, brigar com alguém. Pô, Renato, não deu pra você vir, mas você tá fazendo falta aqui, cara. Não, todos os outros. É que a gente tem uma limitação Johnny, de espaço. Paulo também, mas... É que o Johnny e o Paulo, eles são mais desgarrados, assim, mas o Renato, ele faz tá questão sempre de junto. Poxa, podia vir, de repente a gente colocava ele num cantinho. Ali, ó. Tem uns cantinhos aqui, tem um puff ali, ó, ele ia ficar legal ali. A gente tentava se espremer aqui, né? É que a gente tem uma limitaçãozinha de espaço, né? Mas a gente privilegia essa parte do acústico mesmo, do fazer ao vivo, fazer acústico, que eu acho que é o projeto, quem sabe, faz autoral, né? É o fazer autoral, ligado. É o saber tocar, é o saber levar isso mesmo. Não adianta entrar no estúdio, gravar tudo, fazer um clipezinho montadinho, bonitinho e tentar sair por aí fazendo show fazer feio, né? Eles até conseguem um pouco, mas depois... A Milli Vanilli conseguiam, né? Com playback. Eles duraram bastante, Eles duraram bastante. Então, podemos soltar o clipe? Vamos soltar. Então, nós vamos soltar o clipe, a gente já se despede aqui. Mês que vem, cenário novo do Talk Show, muito bacana, muito legal. Vamos conhecer a Alice, gente. Beijo pra vocês.
sorte nasceu acaso, de tudo muda da onde vem, e o que foi ontem não é igual hoje. Tudo novo tem mais alguém. Vai ver que o sol nem sempre esquenta e a noite não te faz mal nenhum. E as feridas dessa vida saem com metiolate, band-aid azul. Daí eu encontrei o que eu precisava, um caminho, uma vida, uma jornada. E ali sempre não estarei mais só, não estarei mais só, não estarei mais só, não estarei mais só. Sorte nasceu acaso, deixar a vida um pouco mais além. Seus sonhos ainda estão guardados no coração de quem te quer bem. E ali sempre não estarei mais só, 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 ali sempre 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 não estarei mais só, não estaremos sós.